Eita, meus amigos, você que tava com saudade dos vídeos aqui com o tio Patonho, aqui no canal Chaguinha Pescador. Estamos aqui mais uma vez para trazer para o canal mais um vídeo. Muito obrigado a você pelo carinho, pelo amor. Obrigado por tudo. Só temos a agradecer em primeiro lugar a Deus e agradecer aos nossos amigos que gostam dos nossos vídeos com o tio Patonho, que assiste, compartilha. Oba, tudo bem? Eu vou entrar, tá bom? Hoje eu que vou entrar, não precisa abrir o portão não, tá bom? É? Bom dia. Bom dia. Bença a ti, hein? Bença. O senhor tá bom engordo? Tô engordo, não tá não. Ah, e a saúde, como é que tá? Tô com saúde. Tá com saúde? Tô com saúde. Ah, que bom que tá com saúde. Quando tá com saúde é bom, né? É. E essa gata tá miando por quê? Ela gosta de miar mesmo. Ela gosta de miar mesmo? É. Eita, pois eu achei que é porque ela tava miando, era com saudade de você. Não. É não? Não. Entendi. E o senhor tem feito o quê tanto de bom? Aconteceu. Parece que o senhor já foi à roça hoje? Fui. Foi? Sim. Ah, não tem como negar, porque esses pés aqui tá sujo, viu? É. Tá sujo? Tá. Eita, depois vamos limpar eles? É. É? É. Vamos tomar um banho? É. O senhor fez o que esses dias de atividade? Qual foi o seu serviço que você fez esses dias? Capinar em mato. Capinando no mato? É. Aonde? Na chama de feijão. Ah, sim. O feijão tem que estar no limpo, é? É, tá limpo. É? É. E você já debulhou o feijão que você apanhou? Ainda não, tá secando, tá no sol pra secar. Ah, entendi. E quem foi que fez aquele rodapézinho ali na cerca de arame? Quem foi que botou aqueles, aquelas matas? Saiu um leitão, assim, que a gente falou isso aqui, a gente viu por aqui, sem retrado. E aí eles saíram, vixe. Ah, entendi. Aí você veio e botou aqueles pauzinhos ali. Eu botei. Eita, foi você mesmo que fez? Foi, eu botei os pauzinhos ali embaixo, antes da cerca. Ah, entendi. Pois vamos lá ver. Eu posso ir lá ver de pertinho? Tá. Pronto, meus amigos, olha só. O tio Patonho acabou de falar que o leitãozinho entrou e saiu por aqui. E ele já veio, ó. Colocou aqui essas madeirinhas que é para evitar os leitão entrar. São exatamente aqueles porquinhos ali. Eles entraram é porque às vezes a gente joga sabugo de milho por aqui ou palha de milho, por isso que eles entraram. É. Eles são seu? Não. Eita, é de quem? Eu não sei de quem era. Eita, pois eu achei que era seu, que tá aqui dentro do seu cercado. Não. Ah, entendi. É. Então esses porquinhos não são seu. É. Já tomou café? Já. Já almoçou? Não. Ah. É. Então vamos almoçar. Ou vamos fazer o que antes do almoço? É. Vamos fazer o que antes do almoço? Comeu de comer. Ah, mas antes de nós comer de comida, vamos fazer o quê? Se banhar. Ah, se banhar. Bora buscar água mais eu? É. É? É. Vamos buscar água, né? É. É, vamos buscar água. Tá certo, meus amigos? Vamos buscar aqui a água já já pra gente dar aquele banho de Patonho. Uhum. Antes do almoço. Uhum. E aí dizer que é só alegria, só gratidão, muito obrigado a todos pelo carinho, você que está assistindo nossos vídeos, que tem um amor, um carinho assim, com o tio Patonho. A gente só tem a agradecer, tá certo?
É, né, tio? É. Que bom. Você tava com saudade do Chaguinha Pescador? É? Eita, eu vim aqui ontem. Ei? Você gosta de mim? É? Muito ou pouco? Você gosta muito ou você gosta pouco? Eu gosto muito do senhor, viu? Você pra mim é como se fosse meu pai, que eu não tenho mais. Por isso que eu gosto de você, cuido de você e de tantas outras pessoas. Se precisar de mim, eu puder, estarei à disposição. Eu gosto de você, viu? Tá bom? Tá certo? Vamos embora se banhar? Ah, serenou aqui hoje, tio? Serenou por aqui hoje? Cega no grosso ou fino? Fino? Ah, cega no fino. É. Vambora se banhar? Tá certo, meus amigos? Agora a gente vai banhar aqui chupatão. Daqui a pouco a gente volta pra finalizar o vídeo. Ninguém sabe se vai chegar o almoço antes antes de eu ir embora. Se chegar o almoço, a gente finaliza o vídeo com o almoço, ele almoçando. Se não, a gente finaliza o vídeo. Vamos pra casa. Eu acho que daqui a pouco vai estar chegando o almoço. O Zé com a Isabel vai trazer. E aí, mais uma vez, só alegria, só gratidão. Estamos por aqui, tá certo? Deu certo? É? Parece que você quer cuspir. Pois já cuspi, já. Já cuspi porque já já vai ter o almoço, viu? A Isabel já chegou aqui com todos os aparatos de almoço. Tudo bem, né, Isabel? Tudo bem? Ah, parece que com direito à sobremesa de baicas, Ei. laranja. E É. banana. O Paton tá bem alimentado, viu? Ele tá, não tá gordo. As pessoas até questionam, o Paton tá magro. Tá não, gente. O Paton tá em forma. É um... Não, essa era a palavra certa, essa mesmo. Ele tá em forma porque tá praticando atividade. Agora eu cheguei. Se tu vês, a cor dos pés dele sujinho. Oh, meu Aí eu Deus. perguntei ele se tava pra roça, capinando, porque o feijão tem que estar no limpo. Aí, por isso que ele tá nesse físico. Pois é, viu? É, às vezes, muitas pessoas trabalham muito pra ter um físico desse aqui. Vai pra academia, faz caminhada. E ele não, tá praticando aqui as atividades dele aqui, trabalhista, né? É. Atividade trabalhista. Né, tio? Você tá praticando atividade trabalhista, não é isso? É? Por isso que você tá em forma. É? Pois faça assim com o braço assim, ó. Só assim pra me ver aqui. Assim, ó. Levante o braço aí pra me ver. N não, só pra me ver esse músculozão aqui que tá forte. Deixa eu ver aqui. Olha aí. 76 anos de idade, ó. Seu Patone, É. assim, ó. Olha aí, olha aí. Ou seja, meus amigos, o Patone tá muito bem, graças a Deus, tá com saúde, tá saudável. Eu acho que é melhor ele estar assim em forma, com saúde, do que ele tá, de repente, se tivesse bem gordo e com sérios problemas de saúde. Mas graças a Deus ele tá muito, muito bem. Pois é. O senhor quer almoçar? Quer? Pô, deixa eu botar aqui uma cadeira pro senhor sentar. Será o que é o almoço de hoje? É o quê? Não, tio, mas Seu patrão é igual a vó de lodo, viu? é. O almoço é de comer. É? Você tá com fome? Não, Tá não? Ah, sim. Mas vai comer um pouco assim mesmo. É? Passou o calor? Acabou? Ah, na próxima vez, no próximo banho vai ser. Não, tomar banho lá no riacho. Nós vamos correndo e pula bem dentro. Tchau! Então nós deixa pra ir quando nós for pescar. Você disse que vai pescar mais eu. a gente tem peixe. Não, você disse que tem piabinha. Tem, mas quem foi embora? Eita, pra onde?
lá pro rio. Não, essas piabas não foram embora. E achava que ganhava pouco. Então, se é pouco, é o quê? Tem muita água no rio. Tem muita água onde? No rio tem muita água, tem pé de araçá para escolher a fruta. É no rio. É. Ali a gente tem pé de araçá. Aí. Peixe com fruta, com araçá. É. É doce, araçá. Araçá é doce? É doce. Entendi. Então no riacho não tem mais peixe. Não tem peixe, não. Não tem mais, embora com ele. Ah, entendi. Eles vêm e voltam. É. Mas eu posso pescar ali no seu riacho? É. É? É. Você acha que lá é bom para pescar com tarrafa, cofre, engancho ou de que é? É. Qual é a melhor armadilha? Anzol, tarrafa? Eu não sei qual é. Tarrafa? Tarrafa. Eita, você sabe jogar lança com a tarrafa? Não, sei não. Eita. Eu não sei tarrafiar não. Ah, tarrafiar. O nome certo é tarrafiar. Não sei não. Mas você já viu alguém tarrafiando? Eu não sei tarrafiar não. Eu vou pular pra jogar, cair em bola. Ah! Eu não sei tarrafiar não, né? Eu vou ensinar você? O senhor quer aprender? Não. Eu vou trazer uma tarrafinha bem pequenininha que tem na casa da avó de lousa. Aí eu vou ensinar você a tarrafiar. É. Aí não vai cair embolada, não. Não. Bota assim no dente, aí leva o braço assim por debaixo, aí pega assim um bolão, aí joga pra um da frente. Ela se abre todinha, ela deve jogar com força. É? É. Pois nós vamos pescar, viu? É. E os peixes que nós pegar, nós vamos comer aqui. É. Você gosta frito, cozinhado ou assado na brasa? Frigido. Ah, frigido. Frigido é cozinhado, né? É. Entendi. Por o almoço tá aqui. Olha só. Salada, abóbora e carne frita. É. Viu? É. Pode comer. Não vou atrapalhar você não, viu? É. Tá certo? Nós comemos agora. Nós comemos agora? É. Eu já almocei. É. Viu? É. Só pode almoçar. Pode almoçar tudinho. Pode ficar à vontade, viu? Vamos comer agora? Vamos não, senhor. Muito obrigado. Bom apetite, tá bom? Você acha que esse de comer dá pra nós? Você acha que esse de comer dá pra nós dois? Dá. Dá? Dá. Eu acho que você tá com fome. Eu não tô com fome. Eita, então você quer dividir mais eu? É. É? Outra hora quando eu vier, eu deixo pra me almoçar aqui mais você, viu? Agora porque eu já almocei, tá bom? É. Ainda tem muita comida aqui na vasilha. A Isabel trouxe bastante comida, viu? É. Aqui ainda tem carne, ainda tem salada, tem banana, laranja, aqui pra você tirar o gosto. É. Aqui, olha. Olha aí, você tirar o gosto depois do almoço, tá bom? A sobremesa. Pronto, meus amigos, agora o diálogo ali é com a colher. A gente vai finalizar mais um vídeo agradecendo a cada um dos nossos amigos e amigas. Muito obrigado pelo carinho. Você que está sempre aí torcendo pela gente. Muito, muito obrigado. Que Deus abençoe a mim, a você, a sua família. Dizer que depois tem mais vídeos. Só temos a agradecer. Agradecer nunca é demais. Somos gratos eternamente ao nosso Pai Celestial e a todos os nossos amigos que fazem parte aqui do nosso canal. Se você ainda não é inscrito, faço o convite aqui a você a se inscrever. Seja mais uma estar aqui com a gente. E é só alegria. Estamos aí rumo a 150 mil amigos. Graças a você que já é inscrito. A você que está convidando seu amigo, sua amiga para se inscrever aqui com a gente. Só alegria. Tá certo? Valeu, Isabel. Valeu. Dizer que em breve mais vídeo. É. Só lembrando da massa toda vez. Só da massa. A massa com os bastidores, viu? Recentemente ela esteve gravando, andamos lá por a casa do,
Jones Play. Assistirá. Foi bacana a resenha. Eu acho que já saiu. Se ainda não saiu todos os vídeos, mas em breve. Lá nos bastidores da TV Cultural Chico Museu. Isso. Valeu, valeu. Valeu. Até logo.